Selins Vazio. Versão brasileira AIC Sampaio. Vamos ver. Um quarteirão para o bar Olho de Cobra. Bar Olho de Cobra. Vinte passos para o norte. Estou tocando a nossa canção. A você! Ei, você! Venha cá, seu furguento miserável! Acho que falou comigo. Eu vi fazer isso no cinema. Eu odeio! Cadê meu cavalo? Ei, use o meu! Ah, obrigado. Esse miserável vai pagar muito caro por isso! Não sabe que não é delicado apontar? Eu pego você!
longe do barulho da cidade, atrás das imensas montanhas, no sufocante deserto, onde bem poucos seres da natureza conseguem viver. Será que isso é viver? Chegamos ao estranho pequeno hamlet, chamado Aposta Perdida. Longe do ruído das talhadeiras, nosso herói chegou a esse recanto do deserto para descansar em paz e calma. Oh, alô, eu sou a professor Tingletong. Fiz esse foguete e vai ser a primeira homem a voar para a Marte. Vou já dar um jeito nesse foguete. Bom, aí está tudo prontinho. Ele quer ir para Marte, é? Chegou no arinha de testemunhar esse evento histórico. Bom voyage, professor. Oh, que aterrissagem dura, mas eu consegui. Bem vindo a Marte. Você deve ser daqueles estranhos habitantes pequeninos. Nativos são amistosos. Quer levar você pro terra como modelo. Modelo? É hora de aplicar nesse cara a operação pica-pau. Precisa de um drink. Obrigado. Líquido para isqueiro. Agora vamos ver X mais Y. Vamos calcular direitinho. Não funciona. Claro que sim, mas que conversa é essa aí? Daí você põe o seu pequeno dedinho ali. Onde está você, marcianinho? Onde? Ele está aqui. Aqui está o escuro. Aqui fora está o escuro também. O sol some em Marte, professor, bem depressa. Vem, aí eu vou lhe ensinar o caminho. Então estou me saindo bem? Tome cuidadinho. Não tenha medo, homem da Terra, eu pego você. Opa, desculpe! Não é tão alto. Isto é ser sopa pra mim. Aquela fita métrica doida me mentiu. O que aí está doido ou coisa assim? Caminhe firme, professor, e ganhe um charuto. Que bom eu gostar de uma charuto. Dê 20 passos para trás. Esse é esperto como um azogue. Volte, mire, bem, atire. Acertou, ganhou um charuto. Marciano ser gente maluca. Professor Tingletong do planeta Terra, olha! Está aí! Eu vou pegar você, sua espertinho! Agora! Ei, o que aconteceu? Vamos para a complicadeira! Volte, sua danadinha! O que está fazendo aí? Você está fazendo todas as coisas erradas! E essa arma perigosa precisa funcionar! Muito engenhoso, quer dizer assim? Certo!
se quer, eu desisto. Eu não aguento ver um homem terrestre chorar. Eu vou voltar pra Terra com você. Ai, mesmo, ó, que bom. É, vamos lá, você vai no meu foguete. Oh, você vai fazer uma tremenda sucesso. Eu vai ficar famoso, a nome Tingleton, que vai passar pro história. Prepare-se para contar. 5, 4, 3, 2, 1... Garpa! Presuntos defumados. Dia calmo para descanso. Noite calma para descanso. Para descanso. Seria possível não fazer mais barulho, mocinho? Claro, isso é simples. Thank you.
rapaz? Quanto trabalho num dia? Reservatório de fumaça. Barbearia Sevilha. Doni... Fígaro. Fígaro, o dono. Isso é interessante. Muito interessante. Hã? O que é isso? Precisa de um corte? Entre e veja que beleza. Ei, aposto como ele não está brincando. Um belo corte com muito recorte. O penteado enfeitado, todo preguiado. Vamos, vamos! Que tal um servicinho? Hã? Fui à ginástica. Volto logo, Tony. Volto logo? Isso é o que ele pensa. Vou cortar o meu cabelo com os meus próprios dentes. Vamos ver. Por onde começo? Parece uma artista de TV. Ah, você é o touro sentado. O que vai querer, meu chapa? Mim querer logo um shampoo. Tá bom, cabeça de peru. Deu peteca, chefe? Mim fazer escalpo em você agora. Oh, não, chefe! Mim fazer escalpo em você! Faça primeiro uma limpeza geral, Fígaro. Falou, cara! Tire o chapéu, bobo! Thank you.
Ei! Calminha aí! Vela e solta! Sarrafo. Thank you.
Mesa automática. Liga, desliga, sobe e desce. Ora, vejam só! Isso vai dar dor no pescoço! Señor Loquillo. Señor Loquillo, su prueba cinematográfica aprobada. Punto. Preséntese a trabajar a las 9 en punto. Punto. Debe traer sombrero de copa. Punto. Películas incorporadas. Voy a ser estrella de cine. ¡Yepa, yepa, yepa! Sombreros. Propietario Pablo Morsa. Venta especial de sombreros. Estilo brisa del mar. Para los de cabeza caliente. Sí, señor. Son muy listos. Muy listos. ¿Buscas un buen sombrero, hijo? Sí. Quiero un sombrero de copa. ¡Ah, seguro! ¡Aquí lo tienes, hijo! ¡Oiga! ¡Eso no es un sombrero de copa! ¡Claro que lo es! ¡Tontito! ¡Vaya! ¿Qué les parece? Ven, vamos a medírtelo. La medida está bien, pero no embona. Lo armaremos. Cabezas. Ah.
8 y media. Se me hace tarde. Cuando la luz roja está encendida. ¡Queda despedido!